Salve, salve galera, tudo bom com vocês? Espero que sim. Bom galera, o vídeo de hoje eu vou explicar o que eu tô fazendo esse vídeo. Galera, eu fiz uma slime, é a primeira slime que dá certo, tô falando pra vocês. Todas as slime que eu faço sempre fica dura, gente. E essa daqui, caso ficasse dura, eu ia botar loção. Gente, ficou muito boa esse slime, eu vou falar. Minha primeira slime maravilhosa, ó. Até bolhar. Dá pra ver vocês. Bom, o primeiro ingrediente que eu usei foi cola. Eu usei essa cola aqui mesmo, não tem problema. Depois eu peguei essa garrafa, botei pasta de dente, depois botei água, sacudi e virou essa espuma. Sacode até virou uma espuma, gente. Nisso que virou uma espuma, você bota ela dentro, vai falar que é espuma de Baviera. Aí por isso que pegou essa cor, fazia branca, só que ficou coisa. Ficou essa cor aqui. Ficou da parte de... Gente, vocês escutar vozes, não liga pra essas vozes. São os caras aí que estão trabalhando. E gente, eu usei isso e água boricada e bicarbonato, né? Claro, não podia faltar. E pra lá, se ficasse duro, eu usei loção, ó. O som tá até aqui, ó. Até vou botar aqui, ó. Pra amolecer mais, ficar mais molinha. Tá igual a moeba. Isso eu usei. Agora eu vou fazer um teste aí com ela pra vocês. Aí vocês respondem no comentário se tá aprovada ou não tá. Aqui, gente. Primeiro teste vai ser clique. Espera aí, rapidinho. Aí o clique não faz muito não. Aí depois é bobo pop. Gente, eu vou falar, ela tá muito boa. Agora é o cocôzinho. Cocôzinho. Ó, vou mostrar pra vocês. Agora é de esticar, vamos ver. Pera aí. Ó. Ela estica muito, mas muito. Vamos ver agora sim. Se você fazer força, muita força, ela quebra aqui. Viu? Ela quebrou. Então, agora eu vou botar a loção. Olha, gente, ela estica muito, ela é muito maravilhosa. Ela é muito bonita. E, gente, se vocês quiserem que eu bote clipe, eu vou botar. Então, responde aí no comentário que no outro vídeo eu boto clipe. Galera, também deixe muito like, por favor, para me ajudar nessa meta de like. Valeu? E ali atrás não cobrei nada não. Ali atrás é negócio. Fez uma... Gente, vocês não viram isso. Fez uma
uma bolha não. Pra vocês. Olha. Ó. Daí. Gente, tá me chamando ali. Bom, gente, voltando aqui. O que eu tava falando, gente? Eu esqueci. Mas deixe seu like, gente. Se inscreva no meu canal. Ative o sininho para não perder nenhuma das notificações. Valeu? E, gente, aqui, ó. Ela é muito bonita, gente. Eu amei ela, gente. Eu tô falando muito sério. Ela tava fazendo bolha, né? Aqui, ó. Viu como que ela faz bolha, gente? Fazer de novo, só pra vocês. Caraca. E também, gente, compartilha esse vídeo.